痛みを知らぬ者に本当の平和は分からぬ。世界に痛みを、死んだ転生。Salve, salve, rapaziada. Beleza, tô aqui de volta, né, trazendo novidades. Esse vídeo aqui, tropinha, é pra explicar algumas coisas, né, relacionado com Naruto e Free Fire, porque várias pessoas vieram me perguntar se essa skin aqui fazia parte, vamos dizer assim, da parceria com Naruto, né. Então, rapaziada, não, tropinha, é apenas uma skin, né, uma skin normal, mas ela parece muito com Kakashi, né, ela assemelha muito ao Kakashi. E infelizmente, tropa, não tem nada oficial de parceria com Naruto. Se viesse para o Free Fire, seria muito top. Muitas pessoas aguardam essa parceria. E eu vou respondendo vocês, né? Não, rapaziada, essa skin não é nada oficial assim de Naruto. Vocês vieram me perguntar, não tem nada a ver com a parceria Naruto, tá bom? É uma skin normal, simples. Apenas parece alguns detalhes, né? Com, por exemplo, essa bandana, a máscara, o cabelo. Parece muito, né, com estilo de Naruto, mas não, rapaziada, infelizmente nada confirmado de parceria de Free Fire com Naruto. Seria muito top se a Garena fizesse essa parceria. Já comenta aí, rapaziada, se você, o que vocês já acham, né, dessa parceria, se viesse para o Free Fire, né, tropinha, seria muito top, porque você sabe, Naruto é um anime aí que agradou muitas pessoas por conta da sua história, enfim, né. Então, rapaziada, já esclarecendo tudo, beleza, quem vieram me perguntar, tô respondendo já aqui nesse vídeo que não, até o momento não tem nada confirmado com parceria com Naruto, infelizmente. Mas vamos torcer, né, para em breve a Garena trazer, né, para o Free Fire, porque seria muito top, né, tropinha. Então, era um vídeo aqui curtinho, né, rapaziada, explicando sobre esse assunto, tá certo? Espero que vocês tenham gostado, deixa o likezão. E esse era o vídeo, beleza, rapaziada? Então, tamo junto, é nóis e tchau, tchau!